mosquetões. Corda da direita, faço uma bolinha pela frente, jogo somente no mosquetão da esquerda. Dou um balãozinho para torcer a corda, tum, puxa a carga, ela não volta. Agora na parte do curso de resgate técnico em ambiente de difícil acesso, o pessoal está aprendendo alguns nós e amarrações aqui. Fica sequelado. Olha aqui, vida aqui, ó. Brasil pela frente. Queda. Só errado. O meu eu fiz ao contrário. O meu tá ao contrário. Tá, tá ao contrário. Ó, de preferência tem que ser dois mosquetões iguais. Tá difícil, então. Só fazer uma bolinha. Faz a bola. Agora no decorrer do curso o pessoal está utilizando os equipamentos para fazer descensor. Estão utilizando o ID, o stop, o wind, o passo doble, aprendendo a dominar todos os equipamentos que são utilizados para rapel, trabalho em alto de resgate. Não gostou desse daí? Isso é legal. É o contrário. Fica a corda, é o trabalho disso. Eu ia dizer pra gente soltar o drama. Pode soltar, pode soltar. Isso é resgate técnico em ambiente de difícil acesso. Segundo dia do curso. Vai, segura. Promovido pela WG Security. Selva! Quer fazer propaganda? Vai distribuir. Você nem sabe onde é que nós vamos fazer, cara. Na quinta, bicho. Beleza? Pessoal, exercício a ser executado aqui, simulado de resgate em ribanceira. Local do evento. Aqui vocês vão montar o sistema de resgate. Vocês têm que montar as ancoragens em algum lugar dessas árvores, montar as linhas, descer o socorrista, para que o socorrista faça a avaliação do cenário, desce outra linha levando as máquinas e os demais socorristas. Todo mundo conectado ao sistema, monta o sistema de vantagem mecânica 5x1, faz o reboque. Lembrando, essas linhas elas não podem ficar esfregando aqui no chão. Para isso vocês têm o emprego do tripé. Colocar o tripé, montar o sistema de linha, direcionado para cima das polias embaixo do tripé, e as linhas descem, ok? A destina é com vocês. Então, o pessoal que está fazendo curso de resgate técnico em ambiente de difícil acesso, aqui na região de Camboriú, o pessoal está fazendo um transporte em ribanceira aqui, são aproximadamente 30 metros de altura, terreno com boa dificuldade. Reboca! E aí, tudo certo, hein? Tudo. Então tá bom. Tirando as dificuldades, tudo certo. Mas agora ele vai ter um namorado pra mim. Beijo do gordo.
aqui.